lá na direita, pode dar samba, vem coisa boa, Lucas Oré, vem coisa boa, penetrou, tá na área, jogaram, o pessoal fez a fita, driblou, dobrou a marcação, ele limpou, bateu, veio coisa boa, torcedor, solta o seu grito, abre o seu peito, manda voz, grite, comemore, veio coisa boa sim! Tinha que ser dele, essa joia que tem o time do Verdão, que errou um monte no primeiro tempo, mas ele é demais, ele é genial, saiu rapidamente o time do Verdão, na bola recolocada pelo goleiro, ele recebe a bola no seu campo de defesa, vai caminhando, vai levando, vai correndo a zaga da Chape para dentro da sua grande área, quando ele entra na grande área, ele é genial, ele é formidável, ele é craque, o jogador do time do Verdão, Lucas Ronier. Dali sairia coisa boa, dali sairia coisa boa. Ele limpou, driblou contra dois marcadores, fuzilou a bola, entrou. Tá lá dentro do gol, bonito Lucas Ronier. Bonito Lucas Ronier. É hora do craque aparecer. É na dificuldade que ele aparece. Chama a responsabilidade, bate no peito e diz: é comigo sim, eu vou resolver. Partiu pra cima, driblou. Pintou, finalizou, a bola entrou, tá lá dentro do gol, golaço do time do Verdão. Você tá no trânsito, você tá dentro do seu carro, parou no sinal, olha pro lado, mete o dedo na buzina e faz um buzinaço, vale sul Chevrolet, conta pra todo mundo que você é sofrido sim, que você é sofredor sim, que você tá sofrendo na Série B, mas você tá feliz demais com o golaço do Lucas Ronier, sai na frente o time do Verdão, gol, modelo, golaço,